Bye.
Vamos jogar pelo menos umas duas corridas aqui e já vou encerrar. Vou jogar mais essa partida e a próxima partida. A gente quer. Saindo sozinho, rapaziada. Não tô acelerando, não. Saindo sozinho. Bora lá. Agora eu estou com tutorial de direção. Agora eu estou dirigindo, rapaziada. Ó, esse aqui é para frear, ó. Calma que uma hora para o jeito, né? Uma hora eu vou pegar os itens. Que já vai parar, ó. Diminui a velocidade. Dei problema, aí não dei problema. Ai, lê também se esse vídeo vai estar saindo daqui já já pra você. Foi gravado na 1h26 e também vai terminar perto da 1h40, 1h42. Pra ser postado às 12h05 da tarde, sexta-feira. Eu tenho 5 vídeos nos cards e 2 vídeos na tela final. Se eu, caso esquecer, eu vou colocando devagarzinho. Tem vídeo que ainda não tem, tem vídeo que ainda tem cards, tem vídeo que não tem, tá bom? Vamos jogar mais essa vez aqui. Pra não encerrar o vídeo, mas o vídeo ficou muito grande. Vamos tentar novamente. Vamos tentar parar ali, rapaziada. Vamos tentar parar ali. A partir de domingo vai ter mais um vídeo de futebol pra vocês aí no canal. Vamos ver o replay. A partir do dia 12 de março vai ter vídeo de
de futebol. E dia 17 vai ter aquele padre de agosto, vai voltar de novo, tá? Dia 26, Sobrevivência, temporada 2. Ainda vou preparar o trailer. Lá, mais ou menos lá perto do dia 26, vou tentar fazer o trailer do Minecraft. Beleza? Mesma coisa que eu fiz no outro. Tá bom? Vou tentar reproduzir. Tá? Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Compartilhe com todos os seus amigos, meus lindos e lindas. Então foi isso. Vou estar encerrando meu vídeo por aqui. Tá? E lentamente vou estar jogando. Quem quiser jogar comigo, manda o seu link aí nos comentários abaixo. Ou na estreia que tá acontecendo aí, beleza? Eu tenho tudo isso aqui, rapaziada. Eu vou deixar para os próximos vídeos, ó. Vou deixar para os próximos vídeos, tá? Próximos vídeos eu vou trazendo mais vídeos assim, como esse, tá? Então, falou, até o próximo vídeo, hein? Foi.